qualidade. Confiança. Garantia. Maninho Car, o seu veículo está aqui. Encerrou na tarde dessa terça-feira as inscrições para a primeira gincana da integração do Comad. No total, foram 7 equipes inscritas e 400 participantes. O evento visa fortalecer os vínculos familiares e motivar a comunidade. A organização destaca que o evento, esse ano, é com o intuito da participação de famílias e não tem como característica principal a competição, mas sim a integração. Uma das regras do evento é a participação de famílias nas equipes. O regulamento ressalta que a equipe que não tiver família inscrita pode perder algumas tarefas que são destinadas à participação de vínculos familiares, como pais, mães, filhos, tios, tias, primas e etc. A idade mínima para participar é de 7 anos. A gincana acontece entre os dias 5 e 8 de novembro. A premiação para as equipes é de troféu para os 3 primeiros lugares. No evento haverá ainda apresentações musicais em todos os dias.